Na página 310, que é a nossa penúltima página, na horta são cultivados legumes e verduras. O que você acha que aconteceu primeiro? Numere as cenas de 1 a 4 de acordo com as ordens dos acontecimentos. Depois, conte a história aos colegas. O que aconteceu? Número 1, as crianças preparam o solo, né? Aqui são as sementes, ó, alface, repolho, rúcula, agrião, cenoura, né? Então, aqui vai ser o número 1, elas estão preparando o solo. Depois que elas plantou, né, e aí já nasceu, né, com o calor do sol, com a luz, né, com a ajuda da chuva também, com a ajuda das crianças regando, né, as plantinhas cresceram, né, e elas estão regando. Depois, as crianças vão colher, né, essas verduras, esses legumes, né, e depois as crianças vão saborear, né, uma refeição muito saudável, né, verduras, legumes, não é mesmo? Então, 1, 2, 3, 4. Muito bem, agora vamos para a próxima página.